Roberto, muito bom ter você aqui presente. Agradeço muito a sua disposição e o tempo também desprendido aqui para a gente conversar um pouquinho sobre a área de supply chain. Eu gostaria de fazer uma pergunta para você. Como você definiria a importância de os profissionais de logística estarem tecnicamente preparados para o mercado? Veja, é uma pergunta interessante, porque nós temos que primeiro remeter à antiguidade para entender o que quer dizer logística. Na Grécia Antiga, os generais responsáveis por cuidar de toda a movimentação da marcha, prever as dificuldades que podiam acontecer no percurso, fazer com que nada faltasse para o exército, e não somente armas, mas alimentação, todas as provisões, eles eram chamados de logística. E eram generais que tinham um conhecimento muito profundo do que eles faziam. Eles eram soldados, eram ex-líderes de batalha, e eles conheciam bastante o que eles estavam fazendo. E então, logicamente, para você ter esse tipo de preparo, você tem que ter um dia participado, ter ido para a batalha, para ir para a guerra, para poder saber o que tipo de problema você pode enfrentar. E então, por isso que nós pegamos esse nome para a nossa atualidade e chamamos a nossa atividade de logística. Então, da mesma maneira, seguindo a mesma lógica, é super importante que nós, profissionais de logística, saibamos exatamente o que acontece não somente na teoria, mas na prática. Nós temos que ser aqueles caras que vão comandar. Então, se você não conhece, como é que você pode prever, por exemplo, situações que você não previu no seu plano e que você vai precisar tomar uma decisão assim de última hora para resolver, para contornar o problema? Você precisa estar muito bem preparado e conhecer o que você está fazendo, não somente teoricamente, mas o processo, fisicamente e pessoalmente. Ótimo, Roberto, obrigado. Agora uma pergunta: por que que isso acaba ocorrendo? Isso é uma falha de estratégia, uma falha de planejamento? Por que acabam ocorrendo esses problemas na área de supply chain? Olha, eu entendo que seja uma falha dos gestores das empresas que não conseguem entender a complexidade da tarefa pela qual eles se propuseram a fazer, né? Então, é muito comum as empresas serem forçadas a migrar de um negócio para outro, levando o mesmo modelo de gestão, de operação. E eles não percebem que eles vão lidar com uma situação totalmente diferente, uma complexidade, o que é a logística, ou dependendo do ramo que você vai da logística. Por exemplo, se você migra de container para carga de projeto, é uma coisa totalmente diferente. Você tem que estar muito bem preparado para o que você vai executar. E às vezes os profissionais não entendem essa complexidade e saem na empreitada, né, na aventura logística, sem entender exatamente o que eles estão fazendo, ou sem entender o que pode acontecer. E aí acontece também de outra coisa. Às vezes você vê profissionais recém-formados que saem da área de administração ou de marketing, ou até mesmo de engenharia, que já são colocados em cargos de liderança. Não há nada de errado em você ter pessoas assim, novas, que acabaram de ter um treinamento muito bom, que a própria faculdade, a universidade traz, mas o grande problema é que ele também precisa ter um pouco de experiência para lidar com uma coisa. Ele não pode ser apenas um teórico. E muitas vezes essas pessoas, como eu falei, são colocadas em cargo de liderança logo de cara, são colocados para a guerra sem nunca ter ido para a guerra, mas já estão ali para como comandantes. Isso é um problema. Então, neste caso, o que está falando, muitas vezes o que falta é você entender essa situação. E o que acontece muito comum é que as empresas acabam optando por um software de gestão, ou um software que resolve grande parte dos problemas, porque eles estão acostumados a trabalhar num modelo que funcionava, e quando eles migram para outra situação, para um outro tipo de negócio, esse software, embora seja muito bom e é importante, ele acaba sendo tendo seus efeitos colaterais negativos. Porque se há uma falha, se há um problema, e você está apenas dependendo de um software, você nunca fez um treinamento com o pessoal para que eles estivessem preparados para entender como é que é o chão de fábrica, o porto, a situação portuária, as esteiras do aeroporto, no caso do transporte aéreo, eles vão ter um grande problema, porque eles não vão saber como lidar e como tirar, como tomar medidas para corrigir um problema que está diante deles, numa situação, numa realidade que eles muitas vezes pouco ou simplesmente nada conhecem a respeito.
Então, este eu entendo que seja um grande problema, não somente por uma questão assim de erro do profissional, mas às vezes as empresas que se aventuram a fazer alguma coisa não projetam exatamente o que elas estão para o que elas estão prestes a enfrentar. Eu acho que seria esse o grande problema. Entendi. Achei bastante interessante esse assunto, porque temos muitos profissionais, mas infelizmente profissionais sem experiência. Então, como as empresas e os profissionais devem lidar com essa deficiência e superá-la? Veja, eu acho que você aliar experiência com maturidade, aliás, a maturidade, desculpa, com a falta de experiência, mas bem calçado com conhecimento técnico de aprendizado, é importante, bastante importante. Nós temos que promover treinamento para funcionários, para rever os nossos procedimentos, fazer com que eles entendam um pouquinho do que acontece no dia a dia, nas operações, e logicamente tem que se buscar treinamentos específicos para isso. Você não pode ter uma equipe que não esteja preparada. A medida certa é promover treinamento. Isso está o tempo todo acompanhando, porque veja, o nosso negócio, se você for pensar séculos passados, as coisas se moviam de uma forma muito lenta. Então eu aprendi alguma coisa e aquilo permanecia por uma geração, sem muita mudança. Hoje em dia nós temos uma dinâmica muito grande. Nós estamos aí diante de uma situação tecnológica que o que você aprendeu um ano atrás é totalmente diferente do que vai ser para daí para diante. Então as empresas não podem se acomodar e achar que o que foi implementado no passado vai continuar funcionando sempre. Você tem que estar sempre reciclando, promovendo uma nova visão da coisa, trazendo conhecimentos novos, vendo o que está acontecendo no mercado para se adaptar a isso, senão você perde o bonde. Eu diria, até faria uma analogia, né? Na Fórmula 1, por exemplo. Veja só, nós estamos num momento muito, no Brasil especificamente, voltando a falar do Brasil. O Brasil está hoje numa situação de estagnação, mas voltando a pegar um gancho econômico. Os economistas acham que o pior da crise passou. Nós estamos começando a entrar numa relargada, vamos assim, relargada econômica, onde todo mundo tem expectativa de que daqui para diante as coisas possam funcionar bem. Esse momento, então, é super importante que todos estejam preparados para essa relargada, porque senão, por exemplo, na Fórmula 1 tem aquele negócio de bandeira branca e tem a relargada. Se o piloto naquela hora e a equipe não estiver pronta para a relargada, a chance de você ver o pelotão da frente desaparecer do seu campo de visão é muito grande. Você vai acabar perdendo a corrida, você vai ficar para trás, vai ficar no box, ou nem vai ver o final da corrida. Isso acontece agora nesse momento, nosso momento muito crítico da nossa economia. E agora que parece que estamos voltando a tomar fôlego de novo, temos que estar preparados para isso. As pessoas têm que estar já antenadas, vendo o que está acontecendo no mercado, para que quando esse crescimento volte, nós estamos aí, investimentos podem voltar. Isso vai demandar muita logística, muito transporte marítimo internacional, aéreo, terrestre, porque a economia, a logística é reflexo da economia, né? Então, se nós não estivermos preparados para isso, se as empresas não estiverem preparadas para isso, elas vão perder, com certeza vão perder o bonde. E aí você vai desaparecer no mercado. E esse é, para mim, o que se deve ter em mente, que as empresas têm que pensar o tempo todo, porque não há nenhuma novidade, né? Quem se acomoda acaba ficando parando no tempo. Muito obrigado, agradeço a participação de todos, agradeço também, Brandão, a sua participação, né? O Roberto Brandão, né? Como todos conhecem, e agradeço a participação de vocês. E os convido a entrarem no canal da IO Logistics no YouTube e também convido a todos a participarem da conferência Olho na Logística, que será realizada em setembro. Muito obrigado.